A vida dele vale muito menos do que aquela madeira que nós estamos trabalhando. Vale muito menos do que o lixo. Porque tem cara lá, Marcelo, que fala, não, minha vida não vale mais nada, irmão. A minha vida não presta. Pra mim, meu irmão, não vale, não me interessa mais viver. Foi mais de 50 caminhões que eu recebi nesse período. Era muita madeira. E igual o Fernando falou, e não é de graça. E não é de graça. Cada caminhão que descarrega, você tem que pagar com dinheiro na mão. E no outro dia a gente vai brigar até de pé de novo. Não é um pagamento que, né, mas a gente paga. E o que que acontece? Aí você tem um trabalho de reciclar, você tem um trabalho de vigiar, porque era fora. Aí você tinha que passar a noite no meio dos pau, debaixo da lona. E o que que acontecia? Chegava e colocava fogo na... O diabo, ele financia os teus sonhos, mas ele cobra um alto preço. Ele cobra a paz, a alegria, a felicidade, a liberdade, rouba a família. Entendeu? Ele destrói a vida da pessoa, destrói. Então fomos e conseguimos desenvolver 3 protótipos iniciais, que foi uma cama, uma estante cama, uma cadeira e uma mesa. Não necessariamente nessa ordem, começou pela cadeira, porque foi o mais simples, a forma mais simples de começar esse desafio. Os catadores mesmo, eles conseguiam fazer a cadeira mesmo sozinhos. Então ela ia ser muito, muito simples. Por isso, baseada em encaixes, a gente chegava até a consideração que encaixe seria a coisa mais simples para não só desenvolver, mesmo para, sabe, eles fazerem.